Para vocês verem, a rodovia 251 que liga Montes Claros a Salinas tá melhor do que a rodovia 135 que liga Montes Claros a 040. E lá é pedagiada, lá também tem outros pedágios caros danado. Agora olha aqui, olha como é, como está aqui, ó. Perfeito. Bem sinalizada, tudo. A pergunta que eu não me cara é por que eles não fazem as coisas certas, hein? A rodovia em perfeito estado, em boa sinalização e conservação, salva vidas. E muitas, viu? Pode ser a minha, a sua, de quem tá viajando, até o próprio presidente da própria concessionária. E eles não pensam nisso, né? Aqui é nosso colchão do dia a dia, gente. Tá em perfeito estado aqui, viu? Aí, ó, rodovia 251 KM335 Montes Claros, Salinas. Parabéns.